Bom dia, pessoal. Sejam bem-vindas, bem-vindos à nossa live da Tuzini Freire Advogados, nosso processo seletivo, que está com as inscrições abertas, né? A gente tem inscrições abertas aí até dia 14 de outubro. Então, o intuito da nossa live é a gente contar um pouquinho mais sobre o processo seletivo, sobre as etapas, dar dicas para vocês, mas também para vocês conhecerem, terem a oportunidade de conhecer um pouquinho mais sobre o melhor escritório de advocacia do país. Então, a gente está com nossos convidados super especiais aqui da Tozini. A gente está com a Eliana, ela é de RH. Eles vão se apresentar, né? Vou passar a bola para eles já já. Mas só para fazer uma introdução para vocês, a gente está com o Miguel, atual estagiário do processo seletivo, e a Patrícia, que é sócia, tá bom? Então, aproveitem esse momento para vocês conhecerem um pouquinho mais, né? Vocês vão ter essa oportunidade. A gente vai abrir para perguntas. Então, já tirem suas dúvidas, vão anotando aí o que que ficou de dúvida, o que que vocês querem saber, curiosidades, enfim. Então, aproveitem muito, tá bom? Eli, se você quiser contar um pouquinho mais sobre você, sobre o processo seletivo. Bom, antes de mais nada, oficialmente aí, bom dia. Para a gente é motivo de super orgulho ter vocês aqui, a gente poder conversar um pouco sobre o escritório, sobre esse programa. Mas antes, deixa eu falar um pouquinho sobre mim. Então, eu sou psicóloga de formação, atuo em RH desde a minha formação e sempre em instituições variadas, né? Eu já trabalhei no mercado financeiro, já trabalhei na indústria, já trabalhei no varejo. E há 3 anos estou no escritório, né? E aprendendo e compartilhando e contribuindo para a gente construir um RH sempre voltado aí para as pessoas. Falando um pouquinho do programa, a gente, lógico, né? Na nosso programa então está buscando estudantes de direito. Vocês viram lá no nosso anúncio que a ideia é que a gente traga pessoas cuja formação seja entre dezembro de 2003, 2023 e dezembro de 2024. E esse programa, a nossa proposta é que ele tenha, então, um ciclo de 2 anos e que nesse ciclo a gente possa oferecer uma trilha de desenvolvimento, no qual a gente vai ter workshops sobre temas técnicos, temas atitudinais, comportamentais, ligados à competência, o que normalmente se fala de soft skills, né? Competências ligadas à questão das relações. E principalmente a vivência no dia a dia com sócios e com advogados experientes, né, para atuar realmente nos casos que são importantes aí para a formação de vocês. Todas as vagas que a gente tem são para São Paulo, então é importante que quem se candidate tenha disponibilidade de atuar em São Paulo. Eu sei que tem uma pergunta que sempre fica, né, na cabeça de quem está se candidatando, que é saber um pouco sobre o que se busca, né, qual é o perfil que é esperado. Para atuar no Tozini, para ser estagiário do Tozini. Então, principalmente para compor esse time, para compor esse grupo, a gente quer pessoas que tenham paixão pelo direito, né? Que tenham paixão pela carreira jurídica, né? Que queiram trilhar uma carreira de desenvolvimento. Então, para nós, essa é uma das principais ou dos grandes impulsionadores, não só para a carreira jurídica, mas para qualquer carreira, né? Que a gente tenha paixão por essa escolha que a gente fez. É lógico que aí a gente busca pessoas que tenham garra, que tenham iniciativa, que tenham vontade de aprender, que ponham qualidade na entrega, né, de tudo aquilo que se propõe a fazer, que curtam muito a inovação, porque a Patrícia vai falar um pouco sobre isso, o nosso escritório tem isso na veia, e isso é importante para nós, e assim como a questão do respeito à diversidade, a direitos humanos, que também é uma outra bandeira muito forte do escritório. Nosso clima de trabalho, nossa organização, ela prima por essas questões, são pilares importantes, que é a questão do relacionamento, a questão desse viés da diversidade em todos os fóruns, em todas as situações. E a gente trabalha muito com um slogan forte, que é o direito por uma sociedade mais justa. Então, nada como colocar isso na prática através dos comportamentos que a gente emprega no nosso dia a dia, baseado nos valores que a gente tem. Então, é óbvio que o escritório busca a questão desses aspectos, juntamente com a questão da qualidade e da busca por negócios, né? Por a gente cada vez mais ampliar a nossa capilaridade, o nosso atendimento dentro desses preceitos. Então, falando em linhas gerais, é um pouco disso, a questão de benefícios, a gente colocou na nossa publicação.
E aí eu passo então a palavra para a Patrícia, que vai falar um pouco desculpa, não é para a Patrícia, não, é para o Miguel, que vai contar um pouco da experiência dele, da trajetória que ele vem trilhando desde que ele entrou no escritório. Com você, então, Miguel. Perfeito, Eliana. Muito obrigado pela oportunidade. Na verdade, primeiro eu gostaria de agradecer à própria Companhia de Talentos por ter oferecido esse espaço, para a gente ter uma troca tão rica com o pessoal que está aqui assistindo a gente. E, é claro, a todo o nosso time do Tosini Freire, que me convidou para poder fazer parte dessa discussão tão rica. Então, bem, no final das contas, o que que eu tenho a ver com tudo isso? Você deve estar se perguntando. Bem, no final, isso é uma coisa bastante interessante, porque eu sou aluno do 10º semestre da FGV Direito SP. E, no final das contas, esse é meu segundo ano no Tosini. E para quem não conhece muito bem o esquema da GV, o que acontece é que a gente só pode começar a estagiar a partir do segundo ano do quarto ano da faculdade. Então, para quem já se adiantou nas contas, esse é o meu segundo ano de estágio no Tosini Freire e também meu segundo ano de estágio na vida profissional. Então, no final, a gente tenho aqui minha trajetória profissional inteira, tirando um estágio de férias que eu fiz anteriormente no Tosini. Comecei minha vida profissional no Tosini e assim vamos indo, com a graça de Deus. E hoje eu já comecei no escritório como estagiário na área de privacidade e proteção de dados pessoais, trabalhando também com propriedade intelectual, tudo isso dentro de uma equipe que é mais macro, de corporate M&A. Então, logo de cara a gente já consegue perceber, bem, tudo bem, posso ter interesse em proteção de dados. Mas minha vida não se resume a isso. A gente faz parte de algo muito maior que em todos os dias tem uma troca muito grande com diferentes ramos do direito. Muitas são as vezes que a gente está trabalhando com um enfoque, mas tem inevitavelmente um contato com outras áreas do escritório, o que é muito rico também. E desde então, desde janeiro do ano passado, quando entrei no escritório, tem sido uma grande aventura. E quando eu digo aventura, eu estou sendo bastante sincero, porque se tem uma coisa que eu posso dizer com plena convicção, é que nenhum dia vai ser igual ao anterior. Cada dia a gente tem uma demanda diferente, temos clientes diferentes de todos os lugares do mundo, temos clientes com demandas de diferentes frentes do nosso mundo jurídico, e, no final, estamos todos juntos aqui com esse mesmo propósito de pensar novas maneiras para oferecer o melhor possível para os nossos clientes, claramente. Mas a gente pode começar a se perguntar: muito bem, os advogados querem oferecer o melhor aos sócios, então não precisa nem falar. O estagiário faz o quê? Tem alguma voz no meio disso tudo? Pessoal, e como tem, viu? A gente tem uma voz muito ativa no escritório, e isso é algo que mais me encanta. Porque, convenhamos, se a gente é aluno do mundo jurídico, está no nosso DNA ir para a sala de aula e começar a questionar. Lá eu discordo, então eu entendo, mas também tem um outro lado. E falar isso com seus colegas, tudo bem, normalíssimo. Falar com os professores já é um pouquinho mais sensível. Agora, você falar com um advogado que tem mais experiência com você, ou até mesmo um consórcio que, se duvidar, tem mais tempo de vida profissional do que você tem de vida, você vai realmente falar que você discorda do que eles estão falando, discorda de uma abordagem para um caso? Bem, sim, acontece. Isso é a beleza da gente estar no mundo jurídico, da gente poder discutir no ambiente aberto. Claro, existe hierarquia, existe algo inevitável, inerente ao nosso mundo, que é você vai ter o advogado júnior, o pleno, o sênior, o sócio, vamos ter diferentes camadas de revisão, mas estamos todos juntos. Essa é uma coisa tão bela. Quando a gente fala de inovação, não é algo que vem da boca para fora, tipo, olha, nós temos inovação, é naquela fotinha do negócio digital, tudo bonitinho, mas por dentro é aquela mesma estrutura enrijecida que a gente vê nas séries do mundo jurídico, né? Suits e afins. Mas não. Aqui a gente realmente consegue ter um ambiente que inova na sua cultura organizacional. Uma realidade. A gente poder estar junto, a gente poder estar discutindo, e a gente tem essa abertura. Eu, como comecei como estagiário, depois, já em setembro do ano que eu entrei, já fui efetivado para assistente jurídico, que nada mais é do que estagiário, mas já é efetivado. Então, seguimos aqui sobre o manto do estágio, né? E mesmo nessa posição de estagiário, eu falo muito, converso com minhas advogadas júnior que está comigo, advogadas pleno, sênior, nossas sócias. É uma equipe muito aberta. Isso é muito bom, porque gira em torno do nosso grande manto, que é inovar. Inovar e crescer juntos. E, claramente, nada disso pode ser olhado, dissociado daquele manto que está por trás de tudo, que é o respeito. Então, a gente conseguindo manter o respeito e a educação para ter um debate jurídico qualificado, não importa quantos anos você está no mercado, não importa quanto tempo você está no escritório, a gente vai conseguir promover essa mudança. Uma mudança que começa de dentro e vai para as portas de fora. É uma questão de mão dupla. E a gente realmente consegue trazer isso. Mas, no final, a gente tem sim inovação nessa estrutura, mas não para por aí.
a gente consegue olhar para a inovação tanto na perspectiva prática da nossa vivência, então, com projetos de altíssimo rigor jurídico, mas ainda com uma pegada de inovação muito interessante, como quando a gente busca promover automação de processos, ou ainda promover técnicas de visual law com designs novos para poder transmitir o nosso juridiquês em português para os clientes, porque efetivamente isso é que vai fazer a diferença, não é? E também no nosso modo de ser. Então, quando a gente entra no escritório, já é muito engraçado, porque não tem o mundinho dos estagiários, numa sala separada, depois dos advogados, de sócios no Monte Olimpo, distante de todo mundo. Não, é um andar só. Claro, nos seus mais diversos andares, mas estamos todos juntos. Eu tinha uma advogada sênior do meu lado, uma plena do outro, uma júnior na minha frente, e o sócio fica no canto do prédio, para a gente poder realmente poder ter esses debates. E é algo muito rico, que a gente vê na nossa estrutura física, na nossa cultura organizacional, a inovação. Está no DNA do Dr. Zini, nos nossos casos, no nosso modo de atuar, no nosso modo de ser. E isso é algo tão belo de ser estagiário, futuramente ser advogado dessa grande equipe que é o Tozini Freire. Então, sim, a gente busca por essa questão de diversidade, porque é somente com essa diversidade de pensamentos, de novas ideias, que a gente consegue trazer o novo. Então, fica aquela pergunta: quando eu for entrar no processo seletivo para o Tozini, eu tenho que colocar uma máscara e fingir ser alguém que eu não sou? Fingir ser aquele robozinho do direito que sabe tudo na ponta da língua? Não. Muito que pelo contrário. Aquilo que te faz mais especial é o que mais chama atenção para o escritório. Porque aqui é um lugar da gente ser quem a gente realmente é. Seja você mesmo. Mantenha o rigor técnico do direito, porque inovação também não é abdicar da tradição. A gente precisa ter a seriedade e o comprometimento. Mas precisa desse charme de cada um. Porque assim a gente consegue promover esses debates mais ricos e algo que é tão inerente à nossa vivência. Mas olha, a gente tem uma bela manhã aqui pela frente, não vou pegar todo o tempo do nosso debate só agora mesmo, mas só queria dizer, deixar essas pitadas aqui de como que é o dia a dia no Tozini e ficar super à disposição para vocês, caso vocês tenham mais alguma dúvida sobre como é que funciona a nossa vida prática. Porque, claro, tem várias dicas, várias ideias, o Tozini está constantemente evoluindo, mas a gente sempre pode buscar alguma coisinha de quando eu também fui, estava no processo seletivo lá em 2019. Pessoal, um prazer falar com vocês e não podia deixar por aqui. Vou passar para a Patrícia para poder conversar um pouco mais com vocês sobre essa nossa dinâmica. Obrigado, pessoal. Obrigada, Miguel. Bom dia a todas, bom dia a todos. Miguel, somos dois que estamos aqui desde o início do estágio. Acho que é a única diferença que eu tenho alguns anos a mais que você, mas também comecei meu estágio aqui no escritório. E aí, pessoal, só para me apresentar e também fazer uma reflexão coletiva aqui com vocês nesse super bate-papo, eu sou sócia da área de contencioso e tecnologia de escritório, sou membro do comitê executivo do nosso escritório, que é o órgão de governança, sou uma das coordenadoras do nosso projeto de inovação, o Think Future, convido a todos já para conhecer o nosso programa. Se der, a gente coloca um QR Code já já para vocês acessarem o nosso programa. Mas fazendo a reflexão do que a gente poderia falar hoje para vocês e do que eu especialmente poderia falar hoje para vocês, acho que nada é mais concreto e exemplificativo do que a minha própria história. O escritório acabou de fazer 45 anos, vocês devem ter visto, fizemos uma comemoração bem, uma celebração bem interessante, uma comemoração bem calorosa. Temos uma nova identidade visual em comemoração a esses nossos 45 anos. E eu tenho 45 anos também. Comecei no escritório em 97, estava no quarto ano da faculdade, queria buscar um estágio, assim como o Miguel quis, assim como muitos de vocês querem, e entrei no Tozini. Passei pelo processo de seleção, fui finalmente selecionada, e entrei no escritório. Desde então, sigo aqui, todos os dias. Fui estagiária, fui efetivada, assim como o Miguel acabou de ser, virei advogada júnior. Passei então por essa fase da carreira, virei advogada plena, passei por essa fase da carreira, virei advogada sênior, muitos desafios, novamente, fui promovida sócia, acho que aqui é interessante falar, eu estava grávida de 9 meses quando eu fui promovida sócia, realmente 9 meses não é figura de linguagem, foi em janeiro de 2010, meu filho nasceu 13 de fevereiro de 2010, meu primeiro filho. Depois recebi uma outra promoção já na sociedade, grávida de 6 meses do meu segundo filho. E
O ano passado, fui eleita para compor o nosso comitê executivo. A cada dois anos, nós temos um processo de votação entre todos os sócios e todas as sócias. E o nosso comitê é motivo de muito orgulho também, porque ele é composto majoritariamente por mulheres. Dos 7 membros, desde 2009, 4 membros são mulheres, 3 membros são homens. Isso foi até motivo de, semana passada, a gente ter ganho um prêmio muito significativo de mulheres na liderança, mulheres no board, e Tozini ganhou o prêmio de promover essa integração, essa diversidade, e é esse protagonismo das mulheres em cargos de liderança. E muitas vezes, quando eu conto essa história, pessoal, o que me perguntam são basicamente duas coisas. Depois de tanto tempo, você ainda quer ficar no Tozini? Por que que você ficou tanto tempo no Tozini? Desde 97 você está no Tozini. E a outra pergunta que me fazem é, como é trabalhar no Tozini? E eu respondo a primeira pergunta da seguinte forma. Todos os dias eu acordo e reafirmo, realmente reafirmo do fundo do meu coração a vontade de continuar trabalhando no Tozini. E aí ele falou um pouco dessa paixão pela profissão, desse amor pelo que você faz todos os dias, e acho que isso resume tudo. É esse amor reafirmado, afirmado, reafirmado todos os dias, que faz com que a gente tenha essa carreira aqui no escritório, com muitas possibilidades, com muitas oportunidades profissionais, com realmente um lugar ao sol no mundo da advocacia brasileira, né? E a segunda pergunta, como é trabalhar no Tozini efetivamente? Acho que o Miguel já deu muitas dicas, mas eu trago um outro exemplo para vocês, pessoal. Uma vez, os blogueiros hoje em dia falam, né? Quem vê close não vê corre. Eu brinco, eu sou advogada de contencioso, sempre fui, desde 97. Eu brinco que quem vê liminar não vê corre, porque para conseguir uma liminar tem um corre danado. Todo mundo trabalhando, espírito de time, de equipe, cada um fazendo uma parte para a gente conseguir preparar a petição, correr no fórum, falar com o juiz, voltar a conseguir liminar, avisar o cliente. E aí a gente estava, pouco antes da pandemia, com um caso bem importante, bem significativo, cliente apreensivo, naturalmente. E a gente fez lá um time, montou um time e se dedicou muitos dias para conseguir preparar uma petição absolutamente robusta, no estado da arte, do direito mesmo. E aí fomos para o fórum despachar com o juiz, e aquela tensão, despachamos com o juiz falou que ia decidir rapidamente a liminar, então a gente esperou ali mesmo, e sai liminar, não sai liminar, aqueles minutos que parecem uma eternidade, e aí finalmente a liminar foi concedida, o juiz entendeu nossos argumentos, concedeu o nosso pedido, e eu mandei na hora um WhatsApp para o cliente, falei, ó, liminar concedida exatamente como a gente queria, estou te mandando a cópia em um segundo. E aí, o que você espera? Você espera, muito obrigado, maravilhoso, parabéns. O cliente só mandou um Bob Esponja mandando corações no WhatsApp. Fez um GIF e Bob Esponja sending love. E acho que isso retrata realmente o que é trabalhar no Tozini. É um trabalho sério, um trabalho comprometido, um trabalho com foco no foco do cliente, o que o cliente precisa. A gente tá junto, a gente brinca que a gente fala que a gente ia realmente mais leve, mais divertido, mais acolhedor também. E é por isso que desde 97, todos os dias, eu continuo reafirmando a minha absoluta vontade de trabalhar aqui no Tozini. Então, acho que pouquíssimas palavras para tentar ilustrar uma história maravilhosa do escritório, de muitos profissionais que aqui estão e que fazem essa força do direito que é Tozini Freire Advogados. Então, mais uma vez, muito obrigado, pessoal, e a gente está absolutamente à disposição para responder quaisquer perguntas, quaisquer dúvidas. Vai ser um prazer esclarecer para vocês. Se vocês quiserem, fiquem à vontade para mandar perguntas pelo chat, enfim, acho que a gente está
tá, né, Dani? Tá postos aqui para responder. Isso, aí, pessoal, podem começar a fazer as perguntas. Eu sei que tem bastante pergunta, né? Tanto do processo seletivo, como que é no dia a dia, valores, que a gente vai querer, né, realmente ver desse estagiário ou estagiária, mas a gente vai deixar que vocês perguntem. Mas primeiro, né, o Miguel, sei que é a pupila aí de vocês, né? Vocês estão bastante, sei que na Eli a parte, né, vocês estão querendo, mas eu sei que aí o que vocês querem mais tirar proveito mesmo é do Miguel. Então aproveita. Ih, Miguel, a resposta tá com você, hein? Opa, vamos nessa. Você foi aprovado no processo seletivo recentemente. Então a gente quer saber, né, o que, que você fez, qual que foi a sua experiência, quais comportamentos você acha que foram essenciais, né? E aí, reforçando o que você falou, aqui não é para vocês fazerem a mesma coisa que o Miguel, mas sim se espelharem, né, tirarem como motivação. E ser vocês mesmos, acho que é a principal e mais importante missão de vocês em qualquer processo seletivo. Serem vocês mesmos, pesquisarem um pouco mais sobre a empresa, né? Enfim, mas Miguel, conta um pouquinho aí da sua experiência, o que você tirou aí de aprendizado do processo. Perfeito, Dani, muito obrigado. Bem, como a Tosini está em constante evolução, eu diria que o processo seletivo lá de 2019 certamente não vai ser o mesmo que vai acontecer agora em 2021 para 2022. De todo modo, a gente não consegue manter a mesma essência do que é o ser Tosini Freire, tanto na nossa atividade quanto no nosso processo seletivo. Então, eu diria que muito do que eu trouxe aqui certamente vai ser útil, pode ser útil pelo menos, não, para que a gente consiga ter aqui algumas dicas interessantes para o pessoal. Eu diria que o processo seletivo no Tosini, para mim, já me deu uma primeira cara muito bonita sobre o que seria o escritório. Porque eu lembro que antes eu já tinha testado, acho que para outros 10 escritórios, não que me interessassem tanto, mas é o famoso, vamos tirar para todo lado, vai que algum lugar se pega, não é mesmo? Então, ali, já quando eu entrei, tinha aquele clima muito formal, de uma competição muito acirrada, de colocar os candidatos para lutarem contra os candidatos como se fosse um ringue de batalha, aquilo ali. Mas no Tosini, não. No Tosini, logo quando eu entrei para poder começar a fazer o processo seletivo, eu comecei a sentir já um clima bastante amigável. Quando eu fui participar dessa experiência, a gente teve, salvo engano, uma representante do departamento de RH comigo, logo para ter esse primeiro contato, para poder me explicar um pouco como era a vivência do escritório. E naquela ocasião, eu já comecei, claro, para poder aplicar algumas provinhas adicionais, algumas questões que são inerentes a qualquer processo seletivo. E naquela ocasião, eu já comecei a entender um pouco como seria a dinâmica do escritório e que eu não precisava, digamos, como até comentei agora há pouco, colocar uma máscara para poder fingir ser o candidato perfeito que o escritório estava buscando. Porque no final das contas, a relação profissional não deixa de ser uma relação. Então, por ser um relacionamento, é importante que haja, digamos, esse amor mesmo de ambos os lados. Se você todo dia está fingindo ser alguém que você não é, não necessariamente esse é o melhor caminho para a gente poder trilhar aqui. O Tosini precisa, claramente, dos advogados e dos estagiários, como a gente já trouxe aqui, que tem esse amor pelo direito, que tem esse amor pela vida profissional, que tem a vontade de crescer a cada dia e de ser a versão melhor de si mesmo a cada dia. Mas se a gente já vai para o processo seletivo, fazendo de conta que a gente é um profissional que gosta assim, nossa, eu sou aquele profissional que só lê jornal da meia-noite até o dia seguinte, sim. Sabe, aquele monte de história que a gente fica falando, nossa, livro de história, nunca li. Fico só com as coisas técnicas mesmo. Será que realmente é assim? E será que realmente é isso que o Tosini está precisando? A gente precisa de pessoas. Então, o importante é realmente a gente mostrar quem que a gente é nesse processo. Então, algumas dicas, eu diria, mais práticas aqui seriam, primeiramente, o que é o mais importante quando a gente está num processo seletivo, no final das contas, em qualquer relação social, não é mesmo? Respeito e seriedade. A gente preza por inovação, a gente é um escritório inovador, a gente até é mais informal, como vocês conseguem ver até mesmo aqui nessa discussão, mas nessa, no final das contas, uma conversa, vai. Mas a gente ainda é um escritório de advocacia, a gente não pode esquecer dessas premissas. Então, quando a gente vai entrar em contato com a equipe do RH que está atendendo a gente, com entrevistas com os advogados, sócios, ou quem for, independente de cargo, é sempre importante ter aquela postura profissional e séria de falando, ok, eu estou me candidatando para um processo seletivo. Eu não estou indo para uma conversa de um parque agora, nesse exato momento. Assim que a gente entra, a gente ganha tanta intimidade com todo mundo que é uma conversa de parque, sim. E a gente consegue ter uma dinâmica muito profissional e muito agradável ao mesmo tempo. Mas essa questão do respeito é sempre muito importante para a gente poder ter essa posição mais centrada. E, de todo modo,
Para além disso, é sempre relevante que a gente carregue a nossa bagagem. Mas qual que é o nosso diferencial? Então, eu lembro que na época eu tinha feito assim, entidades na GV, tinha participado de cursos e afins, e realmente é legal mostrar um pouco daquilo que representa a gente no mundo jurídico. Então, quem que é o Miguel no mundo jurídico? Bem, é o Miguel que desde o segundo semestre da graduação adora trabalhar com direito digital, e esse realmente é o caminho que eu tenho trilhado na minha trajetória. Agora, isso foi interessante, em especial para mim, que queria entrar na área de data privacy, proteção de dados e propriedade intelectual. Agora, você, qual que é o seu objetivo no escritório? Você tem muita vontade de ir para o time de contencioso com a Patrícia? Então, como que você tem trilhado sua trajetória para poder chegar até aqui? É, como todos nós somos muito especiais, e a gente vai mostrar isso no curso do processo seletivo, é legal poder mostrar também como que a gente vai contribuir já desde o momento inicial para o escritório. Qual que é o nosso diferencial aqui, no final das contas? Então, eu acho que em linhas gerais, os principais pilares que eu traria, sem entrar em mérito de o que acontece em cada etapa do processo seletivo, porque isso a Eli e a Dani conseguem trazer aqui para a gente com mais propriedade. Mas eu diria que é muito importante a gente trazer, então, um pouco dessa bagagem, em entrevistas, em avaliações, em conversas, dinâmicas, seja lá o que for. É legal trazer quem você é. E como que você vai poder contribuir para o escritório, como que você realmente é esse diferencial, como que o ser, o jeito, seu jeito próprio de ser é um jeito que pode fazer a diferença no nosso dia a dia e que certamente vai impactar não apenas a dinâmica do escritório, mas o mundo jurídico como um todo. É importante que a gente lembre realmente quem você é no mundo, porque parece um pouco filosófico, mas é bonito lembrar que no Tozinho a gente não está querendo uma pessoa qualquer, a gente quer você mesmo. E isso é algo muito importante para poder crescer no nosso no âmbito profissional, como um todo, no nosso escritório. Então, acho que são algumas pitadas aqui que eu já poderia adiantar logo nesse primeiro momento. Muito obrigada, Miguel. Acho que você já esclareceu bastante coisa, né? Acho que é muito bom você compartilhar a sua vivência. Então, a gente já tem várias perguntas. Quando você foi falando aí, a gente teve diversas perguntas em relação à Tuzine, quanto em relação ao processo seletivo. Então, só para resgatar um pouquinho aí do processo seletivo, tá? Eu sei que a Maria Eduarda perguntou, a Jennifer, a Tainá perguntaram aí do processo seletivo, dos próximos passos. Então, agora a gente está com as inscrições abertas. Então, quem não está inscrito, se inscreva. A gente vai deixar o link aqui, no final da live. Essa live vai ficar gravada. Então, quem não puder assistir agora, pode assistir depois, né? Pode acessar novamente, que vai estar o link certinho para vocês se inscreverem. E como parte do processo seletivo, como parte da inscrição, a gente tem a realização dos assessments online, tá? Então, é muito importante que vocês preencham, se atentem aos prazos. A gente vai reenviar. Para quem não conseguiu, perdeu o prazo, né? Tinha muita coisa na faculdade, que eu sei que essas semanas aí anteriores foram de provas. Então, a gente vai fazer o reenvio, mas atentem-se aos prazos, tá? É muito importante, faz parte do processo seletivo, ler o e-mail todo, com todas as orientações. E a próxima etapa, quem for aprovado, a gente vai fazer toda uma inteligência, né, das vagas que a gente tem, aí do perfil, quem deu match, quem não tem. E vamos seguir para a próxima etapa de avaliação, tá? Essa primeira parte da avaliação consiste numa dinâmica com a companhia de talentos, com participação da Tuzine. A gente vai enviar certinho para vocês, conforme aí o cronograma, aos poucos, tá? Para essa participação. E aí, a última etapa é que é a próxima, né, da avaliação. Quem for aprovado vai para a última etapa com a Tozini, que é essencialmente aí conduzida pela empresa. Então, eles vão fazer uma dinâmica em grupo, e vai ser uma etapa final, tá? Então, a partir dos assessments online, tem uma avaliação com a companhia de talentos e uma última avaliação com a Tozini Freire. Bom, depois disso aí, para quem for aprovado ou aprovada, faz o exame admissional, faz todo esse processo para entrada em janeiro, tá? O processo seletivo se inicia em janeiro. As vagas são para São Paulo. Como ele falou no início, realmente as vagas são só para São Paulo capital, tá? Então, você precisa ter disponibilidade para estagiar aqui, porque eles vão implementar o um modelo híbrido, mas, a princípio, você precisa ter, sim, essa disponibilidade para estagiar. Bom, Eli, você quer falar alguma coisa? Quer Não, acho que é comentar? isso mesmo. E a etapa final no escritório, né, com os profissionais do Tozini, provavelmente vão ser entrevistas que a gente vai definir. Mas o resto tá ok, é isso mesmo que você colocou, Dani. Todo o processo é esse mesmo. Combinado, então. A Isabela perguntou:
Gostaria de saber quais são as principais expectativas que vocês têm sobre nós, claro, além do que a Eliana disse, né? Então, quais as expectativas aí da entrada do estagiário? O que, que vocês buscam nesse estagiário de perfil? Enfim, qual que vai ser a trilha de desenvolvimento, né? Que eu vou puxar, porque realmente a trilha de desenvolvimento da Tuzina é muito legal. Acho que vale a pena a gente falar mais um pouquinho. Então, assim, o que a gente busca, na verdade, além daquilo que eu comentei, como a questão de garra, de envolvimento, de participação, de qualidade na entrega, obviamente que a gente também tem que dar, né, a nossa contrapartida, que é o que a Dani comentou sobre a trilha de desenvolvimento. Então, a gente está com um desenho que vai envolver uma série de workshops. Esses workshops vão ter um cunho ou atitudinal, ou comportamental, ou técnico. Alguns vão ser conduzidos pela CIA de Talentos, que é nossa parceira nesse processo também, vai ser nossa parceira no processo de desenvolvimento. E alguns vão ser conduzidos pelos profissionais do próprio escritório. A gente tem um escritório que a gente chama de TF Conhecimento, Tuzina e Freire Conhecimento, e que são temas que são levantados a depender da necessidade do momento. Então, tem temas que são temas que estão sempre no ar, mas tem temas que aparecem, né, que surgem por uma necessidade de mercado, uma necessidade circunstancial. E aí, nossos sócios é quem conduzem essas conversas, esses workshops, esses fóruns de discussão, no qual todos os advogados e estagiários são convidados a participar. Então, obviamente, que para que a gente gere prontidão para o estagiário, passado esse período, ele está pronto para assumir uma posição efetiva, a gente conta com o estagiário, com essa dedicação que o estagiário, né, do lado dele, e do nosso lado, todo esse processo de formação e de desenvolvimento, além do dia a dia. Então, em linhas gerais, é isso que a gente espera. Legal. Ele quer falar um pouquinho mais sobre o ano de conclusão, só reforçar que eu acho que o pessoal estava antes, e sobre o inglês? Tem isso. Gente perguntando questão, também. Tá bom. A questão do ano de conclusão, a gente está buscando, então, estudantes cuja conclusão seja em dezembro, entre dezembro de 2023 e dezembro de 2024. Então, esse é um dos critérios que a gente colocou. A questão do idioma, nós divulgamos, e é isso que a gente vai buscar, que é o desejável, o inglês no nível intermediário. Então, como é que a gente vai fazer as avaliações? Nosso grande objetivo é trazer gente de potencial, gente de talento. Então, a gente colocou como premissa esse desejável, porque vocês sabem, no, nas áreas, tem algumas áreas que têm uma necessidade maior que outras, mas a gente vai olhar o todo, a gente vai analisar o todo para poder tomar a decisão. Então, fiquem tranquilos com relação a isso, porque essa é a premissa que a gente está adotando, fazer análise da performance do candidato no todo, nos testes, no inglês, ou na performance, nas dinâmicas de grupo, nas entrevistas, a gente procurar fazer essa análise como um todo, tá bem? E aí, Eli, acho que só complementando, estou vendo aqui uma pergunta, pessoa que não tem experiência prévia, o que pode fazer para se destacar no nosso processo? Pouco do que a gente já falou, mostrar essa garra, esse comprometimento, essa vontade de fazer parte de Tuzina e Freire, como contribuir. Eu entrei no escritório, não tinha experiência anterior. Então, não ter experiência anterior não é um fator de desclassificação. Não. Acho que o Miguel também não tinha, né, Miguel? Então, somos dois exemplos aqui, ao longo do decorrer dos 45 anos de Tuzina, que mostram que não ter experiência não é um fator de desclassificação. Então, não se inibam nesse sentido. Legal. Uma pergunta aqui que eu perdi quem respondeu, mas vieram algumas perguntas nesse sentido. Então, qual que é a rotina? Quais são os principais desafios que vocês têm aí dentro da Tuzina? Então, seria legal a Paty contar um pouquinho mais, né, da vivência dela, né, que teve toda uma trilha, e o Miguel, que está há pouco tempo. Então, acho que é legal ver os dois lados. Claro, acho que a dinâmica de trabalho, pessoal, varia de equipe para equipe. Obviamente, cada grupo de prática, né, cada área de atuação tem as suas necessidades, as suas particularidades, mas, de um modo geral, o que eu diria é que, no nosso escritório, o estagiário, ele não está no segundo plano, ele não fica relegado a um papel
menos significativo na discussão dos casos, na realização dos trabalhos. Ao contrário, a gente tem muito trabalho, os clientes nos demandam muito, o trabalho bom de hoje gera o trabalho de amanhã, e assim a gente cria um ciclo positivo, virtuoso, e o estagiário, ele faz parte desse processo. Vou dar um exemplo aqui do contencioso, o Miguel depois pode partilhar o exemplo do corporate. Um estagiário de contencioso, ele tem várias funções. Ele tem a função de fazer pesquisas, pesquisa de jurisprudência, pesquisa de doutrina, pesquisa de julgados internacionais de outras jurisdições. Miguel falou muito dessa história de proteção de dados, LGPD, o novo marco regulatório que nós temos no Brasil sobre privacidade e proteção de dados pessoais. A comunidade europeia tem uma lei um pouco mais antiga do que a nossa, eles estão uns 3 anos à nossa frente. É claro que a gente faz esse olhar comparativo com outras jurisdições. Então, o que está acontecendo lá para a gente trazer para cá e poder se adiantar às necessidades dos clientes ou a uma discussão judicial? No contencioso, o estagiário também redige peças, também participa de todas as reuniões de discussão dos casos para definição de estratégia, para divisão dos trabalhos. Ontem mesmo, estava numa reunião de equipe com o time, dois advogados e a estagiária daquele mini time lá que nós temos na equipe, a estagiária que fez a petição. Então, a gente terminou a reunião, ela fez a petição, mandou para mim a revisão, e isso é legal de falar também, gente, não tem uma hierarquia pré-estabelecida, engessada. Não é porque você é estagiário que você só vai se reportar para o advogado júnior. Miguel está aqui que não vai me deixar mentir. E o advogado júnior só para o advogado pleno, e o pleno para o sênior para o sócio. A gente é realmente, como o Miguel falou, open space, inclusive para os sócios, significa que todos estamos no mesmo nível, e a estagiária ontem mandou a petição direto para a minha revisão. Não passou pelo advogado júnior, não passou pelo advogado pleno, nem pelo sênior. Liberei imediatamente, a petição estava redonda, liberei, hoje ela foi protocolar. Então, é essa vivência, é uma vivência muito prática e muito integrada com o dia a dia dos advogados. E a gente costuma dizer na equipe, né, o estagiário faz a diferença. Um bom estagiário que responde a essas necessidades da equipe, ele atua praticamente como um advogado. Eu, pessoalmente, não vejo diferença de atuação entre um advogado e um estagiário. Claro que é um processo de aprendizado, obviamente, é um crescimento profissional. Ninguém é mais inteligente que ninguém, ninguém é gênio da lâmpada. Às vezes a pessoa tem um pouco mais de experiência profissional, um pouco mais de vivência e pode contribuir de uma determinada forma. Mas todos trabalham em conjunto com o objetivo de atender às necessidades dos clientes. Ô, Paty, se você me permite acrescentar um ponto, né, em termos de diferenças, o que é que acontece? Existe uma curva de aprendizagem que todos nós passamos. E no caso de um estagiário, com certeza essa curva ela é respeitada. Então, obviamente, que para o estagiário, a gente compreende a questão de ter uma supervisão próxima dos profissionais mais experientes, para que cada vez mais ele vá ganhando confiança a ponto de chegar no que a Paty está dizendo. Por isso que quando eu disse que a gente tem esse ciclo todo de formação, para que ao longo desse período ele vá gerando, ele vá ganhando prontidão. Cada vez mais ele vai ganhando prontidão para quando ele estiver próximo do período de efetivação, ele está como a Paty está colocando, quer dizer, realmente a gente já enxerga ele como um advogado júnior, e aí essa efetivação ela acontece de uma maneira bastante suave. Né? Mas, óbvio, a gente tem toda uma preparação e uma preocupação em dar supervisão para esse profissional. E acho que é interessante até nesse sentido ele falar para o pessoal que dos estagiários que se submetem ao processo de efetivação, 100% são efetivados.
no nosso passado recente. Então, é realmente isso, assim, é a contribuição para essa formação ao longo do tempo, de modo que a pessoa esteja preparada para a efetivação quando do momento oportuno. Legal. Miguel, quer contar um pouquinho dos seus desafios? Sim, com certeza. Acho até um complemento ao que a Patrícia trouxe agora há pouco, porque, no final, nossa equipe de corporate, no meu caso em específico, mas em privacidade e proteção de dados, a gente trabalha com temas que muitas vezes conversam com aqueles que a turma da Patrícia trabalha no contencioso, mas aqui sob o prisma do consultivo. Então, são duas facetas da mesma moeda, no final das contas. E são abordagens também bem diferentes, é inevitável, faz parte. Ainda bem que eu quero, gosto de contencioso também, mas meu coraçãozinho é consultivo, adoro esse mundo maravilhoso. Então, nossa dinâmica aqui, ela também, claramente, é algo que é puxado, a gente tem bastante demanda, o que é maravilhoso. De todo modo, eu acho que antes de entrar no mérito assim, da demanda propriamente dita, é sempre interessante lembrar que muitas vezes o pessoal traz aquela questão sobre será que dá para conciliar a vida profissional com a vida acadêmica e existe vida para além do escritório? Isso parece uma questão que bastante aparece no nosso dia a dia, sabe? Então, no nosso caso, eu diria que sim, a gente realmente tem bastante coisa, tem bastante demanda. De todo modo, isso que a Eliana e a Patrícia trouxeram sobre respeito à posição do estagiário é algo que é bastante prevalecente aqui. Afinal de contas, a gente consegue até discutir, né, nos grupos da sala como que tem aquele pessoal que fica até todo dia, até madrugada, vira noite no escritório. Isso realmente não é algo que é a nossa rotina, nosso dia a dia, assim, não nasceu para poder ficar estritamente no escritório. Então, realmente, a gente consegue trabalhar e ter a graduação. Eu, pessoalmente, cuidei de conseguir ao mesmo tempo, num semestre um pouco mais animado, devo admitir, fazer TCC, OAB e trabalhar na Tuzine normalmente. E deu certo, sabe? Quando a gente precisava ter um momento off para poder estudar e dedicar mais para o AB, e aí conseguir aprovação, perfeito, deu certo também. Quando eu estou um pouco mais apertado, depois tem a banca do TCC para poder apresentar no período da manhã. Será que eu consigo falar sobre o horário de estágio para poder puxar um pouquinho depois e fazer a minha banca? Tudo bem, sem problemas. Realmente dá certo. Essa dinâmica de poder conciliar os dois é algo que é respeitado e é negociado, porque o diálogo que a gente tem na equipe é muito relevante. Mas agora, além do diálogo e de como funciona assim nessa questão de conciliar esses dois mundos, né, as duas identidades secretas que a gente tem, sobre a vida propriamente dita dentro do escritório, para a parte de consultivo, a gente também trabalha bastante com a revisão de material. Então, o consultivo, no final das contas, trabalha bastante com o dia a dia, olha para questões que são mais frequentes e que acabam aparecendo, digamos, do dia para a noite para os nossos clientes, muitas vezes. Então, a gente recebe uma consulta por e-mail dizendo, aqui, ok, pessoal, a gente vai agora começar uma nova dinâmica com esse tempo de pandemia, vacinação nos ambientes de trabalho. Será que posso seguir aqui um caminho ou outro? Qual que é a melhor estratégia para a gente conseguir fiscalizar determinado tema ou outro dentro da nossa operação? Sabe, essa análise de estratégias, ok, eu quero implementar um novo produto na minha empresa, como é que vai ser a melhor forma de estruturar isso? Quais são os riscos que estão envolvidos? Essa análise bem jurídica, propriamente dita, sobre riscos envolvidos e um assessment sobre o que está em jogo na operação dos clientes é algo bastante relevante, bastante predominante nas nossas atividades cotidianas. Porque, bem, no final das contas, nós somos advogados. Então, estagiário, advogado em formação, mas ainda assim a gente pode falar que é advogado, não é mesmo? Mas essa análise é algo que é inerente à profissão e é algo que as pessoas realmente procuram. Quando alguém fala, vou procurar um advogado, o que eu preciso saber? Bem, eu quero que um advogado me ajude a entender o que está em jogo nessa situação. Seja fazendo uma auditoria, seja fazendo uma consulta, realmente tudo isso é bastante relevante para o dia a dia do cliente. Não é um problema específico, mas são questões que acabam voltando. E isso em relação às consultas esporádicas de clientes do Brasil e de fora, porque também é super interessante. Devo admitir que às vezes aparecem uns casos e você fala assim, meu Deus do céu, já vi esse cliente do outro lado do mundo. Caramba, que demanda incrível, que interessante, que coisa que eu nunca pensei que eu veria. Sabe aquelas coisas que a gente começa a fazer digressões na faculdade, falando, nossa, mas teria um tema super interessante no mundo jurídico. Mas assim, debate de faculdade, você nunca vai ver isso no mercado. Pois é. Então, ele nos prova o contrário. Você vê, sim, essas coisas muito interessantes também no mercado de trabalho. Isso em relação às consultas. Mas não paramos por aqui. Como a gente trabalha muito com a construção de uma cultura também, a responsabilidade do advogado de mostrar também o que o mundo jurídico está trabalhando, quais são os limites que o pessoal pode ou não correr na sua operação,
Claro, sempre uma consulta, né? Não é uma obrigação, mas enfim. O ponto é que a gente também trabalha bastante com treinamentos, que é algo que muito me chama a atenção. Afinal de contas, se a gente está querendo promover uma cultura, no meu caso, vai de privacidade, que trabalha com a proteção de dados, a gente está querendo promover uma cultura de privacidade, não basta simplesmente falar, olha, existe a Lei Geral de Proteção de Dados, ela está aqui para acabar com o seu negócio, obedeça do começo ao fim. Não, claro que não. Aqui a gente está trabalhando com a construção de nova cultura. Como é que a gente consegue usar do ordenamento jurídico para poder te ajudar a operacionalizar suas atividades? Não como estritamente uma barreira que está aqui para acabar com você, o melhor seria não respeitar a lei. Não, pelo amor de Deus, não. A questão é como que a gente consegue ver o jurídico para poder operacionalizar as suas propostas do empresário, as propostas das organizações que também nos buscam com as nossas atividades pro bono e afins. É realmente algo muito bonito de ajudá-lo, segurar na mão do cliente e falar, ok, esse é seu objetivo? Vamos juntos, vamos construir a melhor resposta possível para você operacionalizar o que você quer com a segurança jurídica necessária. E assim a gente consegue construir treinamentos, revisão de contratos, elaboração e revisão de políticas. Isso tudo não está exclusivamente na mão do advogado também. Isso fica com a gente. Muitas são as vezes que eu mesmo já revisei inúmeros contratos, elaborei inúmeras políticas, fiz mapeamentos e análises de risco para vários clientes. Eu já mandei direto para as minhas sócias, já mandei direto para advogado júnior, para advogado pleno, para advogado sênior. Sabe, aquela questão que todos estamos aptos a revisar o material que foi feito pelo estagiário. Quem que está podendo nesse momento? É direto para a sócia? Tudo bem, pode ser algo mais rápido, ela já consegue cuidar. Pode passar pelo júnior? Tudo bem, ele está disponível no momento. Então a gente consegue ter essa abertura e sim, a gente tem uma participação muito ativa na construção dos materiais, o que é algo bastante rico, porque existem sim as minutas e as bases do escritório, mas como a gente está em constante evolução, em especial nossa turma que trabalha com o mundo digital, sempre tem demanda nova. Então você nem sempre vai encontrar algo que já existe nas nossas bases de dados e na nossa experiência, porque muitas vezes pode ser um caso que nunca apareceu. E tudo bem, a gente consegue discutir e criar do zero e partir para oferecer algo que realmente pode agregar para o cliente. Então, em linhas gerais, eu acredito que essa construção do novo e promoção de uma cultura para ajudar o cliente a se estabilizar, a estruturar suas ideias e oferecer o que ele precisa, é algo que é bem marcante aqui na nossa vida do consultivo. Muito bom, Miguel. Tem uma pergunta que eu queria também responder, que na verdade algumas pessoas colocaram, que é com relação ao peso que a universidade, que a faculdade, que o nome da faculdade tem no nosso processo. Então, só vou reforçar aquilo que eu respondi na pergunta anterior. A gente está buscando potencial, a gente está buscando estudantes que queiram fazer essa virada e que queiram aproveitar dessa oportunidade de extensão da formação dentro de um ambiente jurídico para trilhar sua carreira. Então, esse é um ponto que eu sei que as pessoas se preocupam, essa questão do inglês, que a gente falou há pouco. Então, o que a gente está buscando é potencial de desenvolvimento, potencial para compor a próxima geração de advogados do escritório. Tá bom? Perfeito, Eli. Bom, pessoal, a gente vai finalizando então. Mas antes gostaria de reforçar muito aqui que a gente teve exemplos na prática, né? O Miguel, a Paty ali, trouxe diversos exemplos do quanto os colaboradores, estagiários, independente aí, né, do cargo da pessoa, o quanto que realmente é um escritório excelente, tanto para se iniciar a carreira, quanto aí outras pessoas que a gente sabe que assistem a live também estão em busca de relocação, enfim. Tá? Então, espero que vocês tenham tirado maior proveito, tenham tido muito aprendizado, conhecido um pouquinho mais sobre essa empresa maravilhosa. Então, reforçando aqui, a gente está com as inscrições abertas até quinta que vem, até dia 14 do 10. Fiquem atentos ao e-mail, vi que tem gente que aí não respondeu. É automático, assim que você se inscreve, para concluir a sua inscrição, você precisa realizar os testes. Então, vê no seu spam, manda e-mail para a gente, que a gente acessa e responde vocês. Tá? A gente tem total suporte aí para vocês. Podem mandar que a gente responde. Tá bom? Muito bom. Últimos recados, Paty, Miguel? Sim, queria agradecer a todos. Nós também. Prazer imenso bater esse papo com vocês, pessoal. Realmente é um privilégio para a gente poder considerar todos vocês como potenciais candidatos para o nosso programa de estágio. Muito obrigada pela audiência e pelo prestígio de vocês ao nosso escritório. Muito obrigada mesmo. Gostaria também de fazer coro ao que a Paty trouxe, porque é um prazer estar aqui com vocês, é um prazer tê-los todos nessa audiência, porque a gente
agora nos 45 anos do Tozini, começou a discutir bastante essa nova geração, né? Tudo que teve a mudança da marca, do escritório, para marcar o novo tempo. Então, se a gente está falando dos estagiários, são realmente, como acho que a Cris já trouxe, a nova geração do Tozini, vocês são o futuro do escritório, todos aqueles que entrarem com a gente, né? Então, poder abrir um pouco as portas de como que é o nosso dia a dia aqui dentro é algo muito bonito e muito enriquecedor, no final das contas, para vocês e acho que para e para a gente também, claramente. Então, muito obrigado por tudo, é um prazer estar aqui com vocês. Muito bom. Eu reforço aí os agradecimentos, só para não ficar também sem responder. Alguém perguntou sobre a questão da idade. Vale a mesma resposta que eu dei para a pergunta sobre faculdade, né? A busca que a gente tem é por potencial, por talento. Queria, então, de novo, agradecer. Acho que essa é uma oportunidade super bacana, porque nós, de Recursos Humanos, junto com a Companhia de Talentos, a gente tem sempre uma premissa que o processo seletivo é uma via de mão dupla. Então, se a gente quer conhecer vocês, vocês têm o direito de conhecer o escritório. Então, a gente abre essa janelinha para que vocês possam pôr um pouco a cabeça aqui dentro, conhecer um pouco da nossa realidade, tirar dúvidas e tal, porque a gente quer escolher vocês, mas a gente quer que vocês nos escolham. E para vocês nos escolherem, vocês precisam conhecer um pouco da gente. É lógico, tem o site e tal, mas nada como uma conversa como essa para vocês conhecerem um pouco da gente. Através de mim, de Recursos Humanos, através da Patrícia como sócia, do Miguel como exemplo vivo aí de estágio. E a gente continua à disposição, convidando vocês para clicarem lá e se inscreverem, tá bom? É isso. Mostre o talento de vocês, aproveitem o processo seletivo ao máximo e a gente se vê em breve, pessoal. Muito bom. Obrigada. Obrigada, gente. Bom dia. Obrigada. Tudo de bom. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pessoal.